Classificação de ardência. Essa aula tem classificação de duas pimentas, então vai dar uma ardida. Tenha um copo d'água por perto. Na última aula, nós vimos o que, que são os fatores e os elementos do clima. Então, eu não quero parecer mandona, mas eu recomendo muito que tu só assista a aula de hoje depois de olhar essa aula aqui. É só clicar no card. O elemento do clima que será estudado é o mais xingado dos quatro. Vem comigo que a gotinha de hoje é sobre a temperatura. Está começando o goteira. A temperatura que o ser humano mais atura é a de 25 graus Celsius e 25 também pode ser o número de beijos que tu tem vontade de dar. No inventor do ar condicionado, quando a temperatura passa disso ou cai muito. Para entendermos o que é a temperatura, antes tu vai ter que entender um pequeno conceito. Vai arder um pouco, mas eu assopro para ti. Que existe é formado por moléculas que nada mais é do que um grupo de átomos unidos que podem ser diferentes, como um bolinho de diferentes sobras de comida que a tua mãe fritou no dia seguinte, ou átomos do mesmo elemento, como um bolinho só de arroz sim tudo mesmo é formado por moléculas eu você e até a tua carteira que pode estar até vazia de dinheiro mas tá cheinha de moléculas essas moléculas que estão em tudo sempre que elas ganham energia que pode ser via fogo sol ou até o teu microondas elas se agitam e se movimentam sim mesmo o cara estátua que certamente tem na tua cidade tem moléculas se movimentando não quer esquecer que energia gera agitação de moléculas? Então, tu pensa naquela criança hiperativa, cheia de energia e que é capaz de fazer um novo Big Bang na tua casa. Muita energia igual movimento. O que mede o quão agitadas estão as moléculas é a temperatura. Se a temperatura estiver alta, ela está indicando que as moléculas estão muito loucas. Eu sei, eu sei que quando a temperatura está alta, tu não quer se movimentar. Mas acredite, a nível molecular é isso que acontece. E é por isso que no calor você incha. Já se a temperatura estiver baixa, ela está indicando que as moléculas estão com pouca agitação e tendem a ficar mais próximas. Que é o que a gente sente nessas condições. A gente quer ficar próximo de alguém e bem paradinho. Eu, por exemplo, de inverno. Essas são algumas fontes de energia para as moléculas. Já para as crianças, a fonte de energia é essa aqui. Recomendo muito que tu não dê doces para os teus filhos após as 8 da noite. se não quer deixar as moléculas dos teus nervos agitadas. Experiência própria. E se tu foi fazer xixi de noite e se borrou de medo ao ouvir os teus móveis instalarem calma, a explicação é pura física. Acontece que durante o dia, com a maior oferta de energia, as moléculas da madeira, ela se agitam e ela acaba dilatando. Já à noite, quando tem menos energia, as moléculas ficam mais próximas, menos agitadas e a madeira dá uma encolhida. E como tu pode supor, esse Chica puxa encolhe faz a madeira ranger. Então fica tranquilo, tu não precisa levar um crucifixo Toda vez que for fazer xixi de madrugada. Mas se tu ainda não tá convencido e acha que a tua casa tá sendo assombrada por espíritos zombeteiros, coloca um balão cheio no freezer e tira ele depois de alguns minutos. Ele vai tá murcho, porque as moléculas de ar diminuíram a agitação e se aproximaram, diminuindo o espaço delas dentro do balão. O mesmo ocorre com o teu móvel. Aliás, tem outra parte dos meninos que também colhe no frio, mas não vamos entrar em detalhes, né? Agora pensa comigo. O ar, quando ele está mais frio, tem pouco espaço entre as moléculas, ao contrário do ar quente, porque as moléculas agitadas ficam mais afastadas umas das outras. Portanto, o ar frio ele é mais pesado, mais denso, e o ar quente é um ar mais leve. Isso faz com que o ar frio desça e o ar quente mais leve suba. Não esqueça disso, o ar quente sobe e o ar frio desce. Esse conceito vai voltar muitas vezes. Na geografia, a temperatura aparece como resfriamento do ar da atmosfera ou o aquecimento desse ar. Sim, tem muita gente que para no hospital no calor. Outros param no shopping por causa do ar condicionado, quem nunca? Isso ao longo do ano todo, você consome muito sorvete e sopa quente, então o um lugar que tu mora provavelmente tem alta Amplitude térmica não entendeu, então olha esse gráfico de Moscou. Aqueles números embaixo são os meses. Tá vendo que a temperatura ela oscilou muito durante o ano. Ela foi de 20 graus positivos a 10 graus negativos. A temperatura acabou oscilando 30 graus ao longo do ano, ou seja, variou muito aqui. Onde eu moro, em Porto Alegre, a temperatura ao longo do ano é bem alta e bem baixa, o que dá uma alta amplitude térmica. Já durante a semana a temperatura é mais ou menos assim. Sim, a pior coisa de Porto Alegre, com certeza, é esse clima lazarento. E a temperatura da tua cidade? Tem alta amplitude térmica? Ou a temperatura varia pouco ao longo do ano? Deixa aí nos comentários. Quem sabe eu não descolo uma cidade melhor para morar. E na nossa próxima aula, a gente vai falar sobre a umidade, outro elemento do clima que sofre muito bullying e que o único H que tem é quando ele é escrito em inglês. <laughs> Até o próximo goteira e não deixa de se inscrever no canal. Até lá!